Olá, pessoas, tudo bem? Olha só, já gravei com o Whindersson Nunes, uma campanha da TikTok. Hoje eu estou indo gravar com o Júlio Cossielo e o Christian Figueiredo no Facebook da TikTok. Para o lançamento do novo TikTok Maçã Verde, vai ser muito divertido, a gente vai fazer um monte de coisa lá. Então, pessoal, hoje sintonizem no Facebook da TikTok às 18 horas para assistir eu, Christian Figueiredo e Júlio Cossielo fazendo altas artimanhas. Inclusive, olha o que eu ainda tenho aqui. Uou! Peraí, vou pegar um desse aqui. Cadê o outro rosinho? Uou! Ô louco! Olha lá, beleza. Estou destruindo aqui. Ó, beleza. Olha lá. Eu tô queimando todo mundo já aqui. Eu tava falindo tudo, mano. Desfalha isso aí. Olha lá, beleza. Ô louco. Olha isso, mano. Tem que. Eu tô engajando você. Tá usando. Ô louco, vamos entrar na live aqui, viu? Agora, pessoal, no Facebook da TikTok com Christian Figueiredo e Júlio Cofimevers.